Fala, rapaziada, beleza? Wolf aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje eu tô aqui pra iniciar a nossa segunda temporada da nossa série de Família dos Youtubers. Sim, galera, eu sei que o Família dos Youtubers, ele acabou meio que, tipo, do nada, sabe? Tipo, eu fiquei muito, muito tempo sem postar porque eu desanimei com o feedback, tá ligado? Porque no começo da série a gente pegava lá um feedback, tipo... Chegamos, tem um episódio, galera, com 500.000 de views do Família dos Youtubers, tem noção disso? Aí depois foi caindo, eu sei que foi muito culpa minha também, galera, eu queria pedir desculpa do fundo do meu coração, sério. Eu sei que foi culpa minha também, porque eu fui, tipo, só gravando por gravar a série, tá ligado? Então, galera, dessa vez, eu quero fazer um negócio foda, um negócio fera, um negócio que, mano, vai ser tipo, sabe, mano... Louco, beleza? Então, pessoal, eu conto com vocês aí embaixo pra deixar aquele like e aquele favorito, beleza? Que, mano, assim eu posso saber se vocês vão querer que a série volte ou não volte, beleza? Então, eu conto com o apoio aí embaixo com aquele like e aquele favorito, beleza? Então, mano, vamos arregaçar pra gente voltar com a série com tudo, beleza, galera? Porque, mano, é nóis. Tipo assim, a introzinha aí, galera, que tem um minuto, né? Que, mano, muita gente lembra dela, né? Eu vou colocar só, tipo, do youtuber do vídeo, tá ligado? Vai ser um negocinho muito louco, galera. Vai ser um negócio muito da hora, beleza? Então, eu conto com vocês aí embaixo. E eu não sei como que eu vou fazer, galera. Se eu vou fazer de saga, tipo assim. O que vocês preferem? Que eu faça de saga, por exemplo. Primeiro, eu faço, tipo, só coisa do Casal de Nerd, por exemplo. Eu faço só coisa a ver com os nenhos, tudo mais. Depois eu faço só coisa a ver com o Rezende. Depois eu faço só coisa a ver com o Casio. Depois eu faço só coisa a ver com o Lugin. Ou vocês querem que eu misture, galera? Vocês querem que eu misture? Deixem aí nos comentários. Ah, Wolf, mistura isso, mistura aquilo, mistura isso, pá, pá, pá. Que aí eu posso saber se vocês querem que misture ou não, beleza? Bom, outra coisa, galera, outra coisa que vai mudar da temporada passada pra essa. Seguinte, bom, como que eu vou falar isso pra vocês? Essa série aqui nova vai ser meio que multiplayer, sim, multiplayer. Dança comigo. Multiplayer. O que eu vou fazer, galera? Bom, a cada episódio eu vou tentar trazer um youtuber aqui diferente, galera. Por exemplo, o primeiro eu tô gravando sozinho, mas o segundo eu chamo o Rezende. O terceiro eu chamo, sei lá, sabe? Chamo o Nenho. O quarto eu chamo o Pig. O quinto eu chamo o Caso. O sexto eu chamo o Edu. Tá ligado? Eu vou fazendo assim e a gente vai indo, vai levando. E, mano, cada episódio eu quero trazer uma pessoa pra vocês diferente aí, beleza? Então, mano, quem vocês quiserem que seja a primeira saga aqui, galera, da nossa série aqui, mano, deixa aí nos comentários que vai ser muito importante, beleza? Então é isso aí, vocês sabem como que é a pegada da série, né? Eu prometo, galera, eu prometo do fundo do meu coração que a série vai ser muito épica, juro, vai ser muito épica, mano. Eu vou dar o meu melhor pra fazer ela muito louca, tá ligado? Fazer uma vila gigantesca, fazer construções gigantescas. Mas eu também preciso da ajuda de você, galera, com ideias, tipo assim, vocês que vão ter que dar algumas ideias também. Vou mostrar o cantinho dos inscritos, galera, que vai ter, tipo, lugar onde vocês podem desenhar, tudo mais, beleza? Então, mano, eu vou contar com o apoio de vocês aí embaixo, mano, pesado, sabe, tipo... Pesado. Eu não sei se vai chamar Família dos Youtubers de certinho. Pode ser que chame de outra forma, não sei. Vou ver como que vai chamar. Mas beleza. Bom, vamos fazer aqui. Vocês querem que chame Família dos Youtubers ainda? Vocês querem? O que vocês acham? Deixem nos comentários que eu vou ler, beleza? Deixa eu por aqui. Beleza, vamos embora daqui. E é isso aí. Bom, também vai ter o casamento dos Nens, galera. Com toda certeza mesmo. Galera, tive que dar um corte porque algumas pessoas que moram aqui em cima do meu prédio começaram a fazer barulhos. Mas bom, galera, voltou no meu raciocínio. Bom, eu vou fazer uns negócios muito... Ô, bruxa, você tá de sacanagem com a minha cara? Beleza, matei. Bom, deixa eu dar um game rule aqui, ó. Pra inventar o truque também. Game rule. Keep. Beleza. Bom,
Essa série vai sair todos os dias, galera, 1h30, como saia todos os outros, beleza? A última temporada, todos os episódios saem a 1h30 da tarde, galera. Então, todos os dias a 1h29, eu quero todos vocês aqui presentes no canal, beleza? Pra, mano, sei lá, acompanharem e deixarem aquele like favorito. Eu vou contar pra caramba com vocês aí embaixo, beleza, mano? Sério, mano, eu só peço o apoio dessa galera nessa comunidade, sério. Eu só peço o apoio, mano, pra ver se essa série volta, tipo, a ser como era antes, tá ligado? Que era muito fera o apoio de vocês, beleza? Mas é nóis, então. Bom, o que eu tava falando? Galera, também vai rolar o casamento dos Nenhos, tá? Porque eu não acabei na última temporada, nessa daqui eu vou acabar, sim. Vou acabar, vai ter o casamento dos Nenhos também, que vai... Eu vou chamar ele e tudo mais, vai ser um negócio muito da hora. Eu vou adicionar alguns mods também, pessoal, tipo, mods do cachorro, não sei o quê, que o Pocket tá me ajudando, galera, tá me ajudando a colocar alguns mods e tudo mais. Vai ser muito legal, beleza? Então, é nóis, galera, mano, só coisa pra frente agora. Vamos lá, vamos começar. Começar a pegar uns porquinhos aqui, porque a gente tem que ter bacon, né? A gente não pode morrer de fome. E a série vai ser totalmente no survival, pessoal. Nada de criativo, nada. Tudo no, mano, tudo no mano a mano, velho. Tudo na raça. Eu acho que eu vou fazer a minha negócio por aqui, velho. A nossa casa por aqui, eu acho, hein? Eu tô curtindo esse local. Eu estou curtindo esse... Opa, tem ferro ali já. Tem ferro aqui já. Ai, sai. Matei. Meu Deus. E se deu Walking Dead aqui? Uou. Matei um. Uou. Matei outro. Ai, tá lagando. Beleza? Matei outro. Uou. Matei outro. Meu Deus do céu. Meu Deus. Aqui. Meu Deus. Quanto mob, velho. Meu pai amado, velho. Meu Deus. Caraca, velho. E galera, lembrando que o horário de vídeo, pessoal, são todos os dias às 11h30 da manhã, 1h30 da tarde, agora com a família dos youtubers, né? 5h30 da tarde e também 7h30 da noite, beleza? Então confiram aqui no canal todos os dias esses horários que vai ter vídeo todos os dias, beleza? Mas é isso aí. Bom, deixa eu pegar um pouquinho mais de pedra aqui. Pedra não. De ferro, né? Que vai ser muito importante pra gente. Vamos voltar daqui. Vambora daqui. Aqui não tem nada pra gente. Vambora. Tem Enderman. Opa, tem carvão aqui. Mano, sai fora, Enderman. Ai. Beleza, saiu fora. Vamos pegar mais carvão aqui. Que vai ser importante pra gente também no futuro. Pra queimar nossa carninha e também pra queimar nosso ferro, né? Beleza. Vamos pegando. Pega. Beleza, tá bom. Vambora daqui, que tem um Enderman me enchendo o saco aqui. Beleza. Ah, eu peguei um bode sem querer, sério isso? Tá. Vambora daqui, calma. Pega aqui. E beleza. Bom, pessoal, também acho que vamos ter aquele negócio lá do casamento dos Nenhos, tal, de, tipo, quem... apoiar e a série e tudo mais. Não sei como vai funcionar, quem vai participar ou não, beleza? Eu vou ver com o POC se tem um jeito de deixar as skins paradinhas do casamento e tudo mais. Bonitinho, tá ligado? Vou ver como que vai funcionar e etc. Vamos ver com ele como que vai funcionar. Beleza, deixa eu matar aqui. Mata isso daqui. Beleza. E... mas galera, então isso daqui é só pra recotomar a série aí, beleza? Então eu conto com vocês aí embaixo fortemente com aquele like, por favor, galera. Vamos ver se a gente chega aos 10 mil likes, mano. Se a gente chegar, eu continuo a série, beleza? Então, mano, vamos arregaçar, galera, de deixar o like favorito, beleza? Eu vou ver se eu trago alguns inscritos também pra participarem aqui da série e tudo mais, beleza? Não vamos parar com o nosso zoológico. Vamos ter nosso zoológico também quase todos os dias aí no canal, beleza? Mas o Família de Tours vai ser uma série principal aí do canal. Então, mano, fiquem ligados também no Twitter, porque lá eu vou fazer as perguntas do nosso zoológico, galera. Eu vou fazer uma pergunta hoje de noite, se não me engano. Então, fiquem muito ligados lá, que é muito importante, beleza? E é nóis, galera. Então, mano, arregassem. Deixa o like, favorito. Manda pro pai, pra avó, pro cachorro, pra cabra, pro papagaio, pra todo mundo, mano. Que fala, mano. Fala pra todo mundo, galera. Eu quero ver todo mundo falando, mano. Todo mundo que mandar um print lá no Twitter, tipo, falando que
deixou o like, mandando o print do like e também mostrando que mandou pra um amigo que a família dos Ubers voltou, eu vou seguir você lá no Twitter, beleza? Então me manda lá que é muito importante e é nóis, galera. Então, mano, arregaça em deixar aquele like favorito embaixo que é muito importante e é nóis, pessoal. Aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Facebook. A partir do episódio que vem, dependendo de quem vocês votarem pra ser o primeira pessoa aqui, né? Eu vou começar a fazer já, beleza? Então, mano, comentem que vocês querem que seja o primeiro pessoa que eu faça aqui. Se é o Resende, se é o Casal de Nerd, se é o Login e tudo mais, beleza? Então, é nóis. Então é isso aí. Vou ficando por aqui. Um beijo, um abraço e...